Bom dia, pessoal. Dia que já começou corrido já, então nem consegui vir conversar com vocês antes. Comecei lavando o cabelo hoje e depois eu já peguei firme pra desmontar a mesa porque a gente vai usar. Fiz o ovo de pudim do meu pai. Confesso que eu achei ele bem enjoativo. Vamos ver o que meu pai acha. Já colocou duas carnes lá na churrasqueira, a gente vai fazer churrasco. E um macarrão. Domingo de Páscoa. Vão comer muito ovo, muito chocolate. O que que vocês vão fazer? O que que vocês fizeram, na verdade, né? Bora fazer o que precisa ainda. E é isso. Não morde a linguiça, não, carpo, doida. É canal, filho. É isso. Eu vou ter o buraco errado. Roberto, eu botei o bagulho no buraco errado, ele entrou de uma vez. Olha, você fez o grande pra cá. E o pequenininho caiu lá dentro. E agora? O que você tá fazendo? Dá um daqui, filho. Dá um daqui. Dá um daqui, vai tirar. Pega uma escadinha. Não, aqui também tem uma grande assim, ó. Fica sentadinho um pouquinho. Senão aqui, ó, vai filho. Começar a fazer assim. Você quer limitar? Ó, filho. Então, fica um pouquinho filho. Sentada. Hã? Ai, eu pedi que eu vou pegar limão. Ai, meu, você queria saber se a costela tá boa ou tá ótima? Tá bem. Virou um pouquinho mais, peraí. Pra eu elogiar a carne aqui também. Mas tá fumando, pelo amor de Deus. Para de fumar, come um pouquinho. Eu nem fumei. Que bom. Okay. Vai. Ó, veja bem. Tem um fogo, tem uma manta, tem a forma e tem uma manta. Ó, que tá voltando agora. É gostoso. Eu tô esperando meu churrasco. Eu tô aqui pra comer churrasco. Não, eu vou comer macarrão porque não é meu macarrão, então dá loucura. Como é meu macarrão, eu como todo mundo, então. Ei! Ô, Rafa, assim não! Deixa ela! Tá nadando agora? Faz de conta que tá na piscina, né, Rafa? A casa ali da esquina tava fazendo uma piscina. O furo. Piscina. Cadê o furo? Vamos fazer. Vou fazer uma piscina aqui, ó. Não comeu osso? Dá pro Nick. Não. Ninguém tá dando carinho pra ela, ela tá onde? Ela tá nervosa. Pega pro lado, você vai fazer assim, ó. Meu Deus, então nós vamos fazer assim, ó. Sai daqui, é meu lugar. Eu peguei esse lugar primeiro. Frio do nosso. Alô! Oi, seria. Hã? Ah, eu acordei porque tava muito apertada na época. E agora ficou assim, porque ela já tá larga. Agora tá larga. Mas quando ela ganhou, tava apertada. Ai, meu Deus. Porque dava dó, era muito novo pra jogar fora. Aí ela emagreceu. Ela deve ter me mandado, é que eu não vi ninguém ainda. Oi. Eu fui lá em... Onde tem, né?
menino? Ai, Chicago. Não, Chicago não, você pode fazer assim. Chicago? Chicago. Chicago. Ó, quando eu fui pra Chicago, Canadá, eu Canadá fiz assim, neve, ó, na neve. Na rua. E Chicago tem neve, você é louco? Chicago tem neve. A bolinha de... Lembra a nossa pra Chicago? Bom dia, pessoal. Hoje já é segunda-feira. E claramente vocês estão vendo que eu estou um pouco acabada. Eu não gravei muita coisa pra vocês, mas é porque eu comecei a ter muita tontura. Porque eu comecei a ter muita dor no pescoço. E consegui gravar um pouquinho pra vocês. Capotei ontem porque eu tava bem cansada também. E aí, ontem à noite ainda, eu comecei a sentir a minha garganta de novo. Gente, eu não sei o que tá acontecendo. Minha garganta, ela tá raspando demais. Não sei se é porque tá frio. Não sei. Era pra eu ter ido pra academia hoje. Quem disse que eu acordei? Eu nem ouvi o alarme do celular. Nem ouvi. Eu acho que eu capotei real. E eu não ouvi, acordei, era... 9 horas, acho que é por aí. Vou arrumar meu quarto, porque ontem eu precisei tirar a minha mesa, né? Porque a gente usa a mesa lá no fundo. E é isso, gente. Pra começar mais um dia. Bastante. Chega. Ninguém quer continuar vivendo assim.